Eu pedi minha decoração. Não, já não parece. Se eu fizesse uma salva, ficava louco, não estava aguentando. Meu filho, mas esse outro. Eu acho muito mais bonito. Eu quero que me ajude. Mas essa vida estava muito mais bonita que a outra. Me dá aquela linha dela, apesar de estar sem meia, mas não está usando meia. Eu vim para cá, já tinha uns filhos todos, eu tinha cinco, que nós fizemos um prédio, sabe? Quer dizer, nós fizemos assim, dando dinheiro, porque quem fez o engenheiro, fez um bonito. Não, eu... É que falava. Pois é. Mas ele lá tá muito bem. O galo e a galinha. É o galinho pequenininho, a galinha pequenina. Mas agora bravo. Brigava com ele, batia nele. Deixa eu morrer, depois eu tirava sangue nele. E ele brincando com o galo. Aí eu dei pra minha irmã. Atravessou uma avenida, minha avenida Amazonas, que hoje é uma das mais movimentadas de Belo Horizonte. A avó dele morava do lado de lá e eu do lado de cá em Diva trabalhava o dia todo. Olha como é que você passou? Os carros estavam parados. Saíram os carros, estavam parados, eu passei. Pior foi o dia que ele ficou no terreiro e fechou a porta. A porta ficou fechada, ele ficou dentro de casa com a porta fechada e eu empregada no terreiro. Ele disparou num berreiro com medo. Eu que criei o Leonardo. Que é o Leonardo, por isso que eu convidei vocês, os amigos dele. Agora eu estou querendo, eu sempre que estou falando que quer fazer assim, uma recepção. Um dia pedaço, batia 2 anos. O padre Caba, que era meu tio, escrevia discurso, mas quem fazia era eu. Olha! Por que não? Dá muito trabalho que tratar desse cabelo? Ah, não para no lugar. Não para no lugar? É, lugar que eu quero, não para não. Uns 2 anos, é. Nossa, é engraçado, foi tudo por sorte e saiu eu aqui e ela ali. Tá preparado? Tá tudo aqui perto. Tem lá na roça? Nós corremos lá, ela correu lá. Foi que só deu uma palmada nele. Sabe como? O pai dele trouxe pra ele um caminhãozinho novo, muito bonito. Eu sentei na sala, no chão, e ele ficou rodando assim com o caminhão. Mas ele pôs as 2 mãozinhas dentro do caminhão e ficou rodando. Mas pondo o peso todo em cima do caminhãozinho. E eu gritando com ele, Leonardo, você quebra o caminhão, você quebra o caminhão. Quando eu passou com a bunda, ele ficou assim, pau, palmado na bunda. Ele tomou um susto. E eu assustei mais do que ele. Não, ele dentro de casa e eu ia empregado no terreiro, ele ficou com medo, disparou a gritar, a porta fechou, a chave fechou, ele não aguentava abrir. Nossa, isso daí foi aperto. Era pequenininha, falava assim, eu sou pequenina, a perna grossa, vestido curto, mamãe não gosta. Eu comecei assim e fui. Começou com isso no início, depois foi embora. É. As outras meninas não queriam fazer teatro e a senhora aceitava fazer as peças. Todo teatro que tinha eu fazia parte. Agora ficaram só as mulheres, morreram 3 filhos homens, meus. E ficaram as 2 mulheres, que é a Diva e a Mário. Eu me lembro dos pedaços do discurso, tudo. Se a senhora é atriz? Eu sou atriz? Sim.
lá na minha peça. Nós fazíamos o teatro no grupo escolar. E tinha um palco. Um dia nós todos estávamos no palco, isso era um fim de peça. E não sei porque o palco, o coisa fundou assim. Só eu pulei fora, engolidos pelo palco, que quebrou lá, não resistiu o peso de nós todos. Sim, no mesmo? Final de peça. Vamos fazer novela? Vamos fazer novela? Quer trabalhar de atriz na novela? Não, estou muito velha. Engolidos pelo palco, que não resistiu o peso de nós todos.